tu vai molhar meu celular todo? Qual é o onde está o dia que você está aí, hein? Qual é o dia que você está aí? Qual é o dia que você está aí? Qual é essa? Essa daqui da lateral? Ei, só tem da lateral aí, ó. É o rapaz que entregou a gente, tá lá dentro, com a mãe do presidente. E tá vindo minha chave que eu entreguei. Baixa, que abre essa porta aqui, qual é? Essa aqui, abre a porta. Essa aqui, abre essa porta aqui. Vai,